with my mom and my mom of my first kid sent to us. Ça, c'est de qui, Iliane? C'est qui? C'est de mamie. Ah, c'est de Miyamai. Que lindo! Oh, oh meu Deus, os primeiros sapatinhos dela. Oh, oh, que giro, amor. Uau. O que significa Nana? É a marca? Não, deve ser a marca. Que giro, meu amor. Quel vent! Hein? Quel vent! A lot of people want to rush when they do an album. They want to rush, do a lot of interviews, shoot a video straight away and stuff. I'm thinking it completely differently. Chama-se Machine Gun, é uma das músicas novas de Caixa e se viajarmos no tempo, são quantos discos desde 1998, salve? Isso é o número 9. Número 9, mas este é um disco diferente de todos os outros. Sim. Eu nunca vi um artista que gravasse tantos temas num disco só. 40? São 40 assim. Músicas, não é? Depois, acho que depois do meu último álbum, acho que... Fiquei adoecido. Adoecido? Não está porquê. Não sei. Afinal, fazer um álbum parece respirar no momento. Para mim, precisava de um challenge. Algo... Um desafio. Um desafio. Algo novo para fazer. Algo que eu nunca fiz. Porque isso é o problema de alguém que fez tantos hits. Depois do Fiona, Pushmore, Diamonds, Music Warrior, One Love, Motema, Onde Quais, Se Tive de Moi, Love do... O que fazer agora, não é? Chego num momento onde que eu não preciso mais fazer hits. Quando vou fazer shows, pessoas me pedem de fazer músicas que já têm 12, 13 anos. Tipo Fiona, saiu em 2003. Question My Heart, saiu em 2005. Não tenho nenhum problema com isso. Adoro saber que as minhas músicas não têm... Não têm idade, não é? Não têm idade, são lá, são timeless. Mas depois é o artista em mim precisa de novas coisas e até tentar fazer músicas que vão poder ter espaço. Porque as minhas músicas antigas ainda são lá. E não querem sair. Não posso fazer show sem cantar One Love, por exemplo. E não tenho nenhum problema com isso. Mas isso significa que se alguém me diz, ok, tu tens meia hora para fazer o teu show. Terias mais interesse em mostrar coisas novas? Gostaria, mas já faz 4 álbuns, ok?
que eu fiz sem fazer show com essas músicas, porque são sempre a medida. Yeah, bom, gostaria de ter isso. Ok. Isso não é um problema para mim, mas tem um momento que acho que todos os artistas começam a ser presos, de uma maneira, dos hits. E eu precisava de me dar um desafio pessoal para tentar fazer algo como, por exemplo, eu sei agora que vou poder fazer shows e cantar Balembe Malembe, ou I Will, ou The Weeknd, porque esses são sons a explodir tanto assim, pela primeira vez dentro de tanto tempo, que acho que ganhei um desafio. Estamos com Caixa na Música Sem Espinhas, e já que falávamos de sucessos, não te vais embora daqui sem cantar sucessos, já, como é óbvio. Well, if one day somebody told me that I would do interviews in Portuguese live on the radio without any stress, I would be like, lol. And now, I just do it. What can I say? Anyway, what a great interview. I loved it. And now, I'm going home to take my... C'est quoi ton téléphone? Un Samsung. Quoi comme Samsung? S6. S6 Galaxy? Oui. T'as même pas un iPhone comme ton père? Non. Traître. Oh. Mais à 15 ans, j'aurai. En plus, je vais vendre ma Wii U. Ah, ok. À qui tu vas la vendre? À mes cousins. Oh, nice. Pratique, les cousins. Family, everybody is on their phone. But yeah, everybody is obsessed. I got my phone too, don't worry. It's us. We are connected. Tell me how to keep you listening.